Pois é, já é Black Friday aqui na Vinho.com do Campus do Goytacazes. O telefone está na tela, o nosso QR Code também. E meu amigo consultor da casa, o Nelson Oliveira, está aqui ao meu lado. Moroba, chega esse mês e todo mundo fica louco para comprar vinho, né? Primeira mão, ninguém está sabendo ainda a dinâmica. A gente sabe tá soltando que vai agora. Ter... Exatamente, primeiríssima mão. Que maravilha, como é que a gente abre o primeiro bloco do primeiro programa de novembro. A Black Friday, a gente estava consultando o calendário, Ela não tem uma data fixa, mas a gente sabe que é a última sexta-feira de novembro. No caso, 25. Exatamente. E a promoção segue até 25. Segue dia 25, é só um dia de Black Friday. Mas é bom vir para cá para escolher os vinhos logo. Exatamente, já separa, já vê e o que a gente trouxe opções incríveis que vão ter preço. Até nossa amiga aqui, ó, tá aqui ao lado, nosso amigo calculador, para a gente poder... Não deixa a gente na mão. Não deixa... O Moroba é muito esperto, chegou assim, Fabão, leva o calculador, eu falei assim, agora que nós vamos aguçar as vendas, é agora. Exatamente, com a gente é assim. Rápido. É rápido, a gente mostra, e lembrando, Fábio, que são mais de 400 rótulos, aqui nós trouxemos 5 só para... Nós escolhemos alguns rótulos de países diferenciados. Exatamente. E para opções diferenciadas também, não é isso aí, Moroba? Isso aí, é aquilo que a gente estava conversando aqui anteriormente, né, Fábio? É aproveitar pro Natal, final de ano. Você falou tudo. Não é? Você falou tudo. Quer comprar agora, pegar um pressão e fazer já fazer a festa, literalmente. A pessoa pode, Fábio, como a gente estava falando ali, você compra um vinho, o segundo, a dinâmica é essa. Olha que loucura. Você comprou o primeiro, o segundo do mesmo rótulo, 75% de desconto. Vocês não vão acreditar no que eu estou falando para vocês, não. Esse lançamento aqui hoje mesmo. 75%. Está incluso nesse pacotão de Black Friday todas as marcas da casa? O que tiver na casa, vai, tiver nas gôndolas, está incluído. Agora, Fábio, é aquilo que a gente estava falando. A pessoa comprou dois, fica com um, dá o outro de presente de Natal. Exatamente. Garante a compra de espumante, que os espumantes estão inclusos. Boa para vocês, ó, já quer... Olha lá. Tá vendo a carinha do convidado nosso ali? Tô vendo, então. Vendo ele, ó. Tô segurando o riso. Pois é. Aqui, vamos falar agora de vinhos diferenciados. Eu trouxe um vinho que ele tem um custo mais alto por ser um vinho sul-africano. Isso. Tá? A gente vai poder mostrar aquele aqui. É o Tal Horse. Que ele tá aqui, ó. Esse aqui é o Merlot. Vocês vão ver. Lembrando o Tal Horse. Que ele tem Merlot, Pinotage, Shiraz, Chenin Blanc... Moscatel. E tem até o rosé dele. Tem tudo. Pois é um vinho delicioso. Vocês vão ver o Tal Horse, que é essa girafa aqui. Para eles achavam que é cavalo alto. Então a gente já mostrou que esse rótulo aqui vocês vão encontrar a girafinha. E aqui tem as tags com os países descritos nas prateleiras de cada nacionalidade. Vamos fazer uma brincadeirinha, então? Vambora. Esse vinho tá custando 188. 188. Comprou, o segundo vai estar, ó, menos... Com 75%. Uhum. R$47 a segunda garrafa. R$47, vocês vão comprar aí uma pagando o preço cheio e a outra menos 75%. Vou mostrar um para vocês aí que vocês não vão acreditar, que a gente vai ser quase presente de vinho bom, tá não, Bruno? É verdade. É o mais vendido. Esse é um dos vinhos mais vendidos? É. Encruzilhada. Pois é. Deixa eu falar para vocês. É um vinho nacional. Explica um pouquinho, Moroba. Vinho nacional, região de Encruzilhada do Sul, por isso que ele leva esse nome, sudeste da Serra Gaúcha. Ele tem várias uvas, essa é a Cabernet Sauvignon, eu costumo dizer que é um Cabernet Sauvignon diferente, que ele tem uma pegadinha um pouquinho mais adocicado, para quem gosta. Para quem não gosta, a gente tem o Merlot. É mais encorpado. Merlot é leve também, desse aí é leve, só que é seco. O mais encorpado é a linha Terroir, que vai ter Cabernet Sauvignon, Merlot, Taná, Pinot. A promoção válida para todas elas. Todas elas. Lembrando que o Chardonnay, o verão está aí, Chardonnay é branco, praia, piscina. Pedida. Ele foi eleito o melhor Chardonnay do Brasil. Pois é, agora o melhor de tudo. O melhor, vamos lá. Ele custa o preço cheio, R$ 61,00, menos 75%. Gente, não vou falar. Não, não dá, não. Não dá, faz conta aí. 61 menos 75. É isso aí que vocês estão fazendo mesmo. Pega aí o telefone e faz aí agora. Resumindo, não dá nem R$16. Ah, cara, não dá pra vocês terem um vinho dessa qualidade. Pô, cara, arrebentou. Não é? Não é? Arrebentou, hein? Você já imaginou, Fábio? Você compra, por exemplo, o Chardonnay, que é o branco, pro verão. Já garantiu o verão. Vou falar uma coisa com você. Já tá garantindo aí, já, economia certa pros festejos de final de ano. Certo.
Quem gosta de economia, a gente fala que o brasileiro tem sempre que aproveitar. Claro. Né? O pessoal fala assim, ah, o brasileiro ele tem que ter mais... Né? Saber o poder aquisitivo dele, exato, saber economizar. E são oportunidades. Oportunidades. Eu ia falar oferta, você falou a palavra-chave. É, amigo. Isso, que é o que chamo de educação financeira. Pois é. Então, você antecipando a sua compra de final de ano... Seu bolso agradece. Seu bolso agradece. Vai sobrar dinheiro para outras coisas. Esse vinho aqui, o Morobá falou assim, Fábio, eu quero botar esse Samarque porque é um vinho extremamente... de extremo bom gosto, tem uma francês. Saída, é um vinho francês. Então. Uva que pouca gente conhece, que é a Gamay. Eu não... Fala um pouquinho dessa uva. Uva leve, entendeu? Tá entre uma das mais leves. Eu costumo dizer, Fábio, que o pessoal que gosta muito do Pinot Noir, experimente o Gamay, vai adorar. O Carmenere, ele tem, na minha visão, mais sabor... Mais aroma, um vinho que vai te pra você. Ele tem um preço convidativo. Isso que eu ia perguntar pra você. É um vinho marcante? Marcante, Fábio. Samarque, pra vocês virem aí. É um vinho que emplacou aqui na Vinho em Ponto. Coisa boa, cara. Não é fácil você achar em outros lugares, não. Você sabe disso. Olha, mas se pusermos uma franquia especializada em vinhos, a gente tem toda essa carta pra vocês. Exatamente. Tem ele, tem o Caringã, que pouca gente conhece essa uva. Eu não conheço. Depois você mostra comigo? Mostro, com certeza. Fala pra gente. Ó, o Samarque, um vinho francês, ele tá R$99 com pretos, com preço cheio, ok? Exatamente. Que para um francês, você sabe... Um excelente custo-benefício. Exatamente. A segunda garrafa dele, R$24. R$24 um vinho francês, bicho. É, Moroba, não é? Você, ó, como diz o outro, deu a louca no vinho ponto. Pois é, Black Friday vindo aí, 25 de novembro. Lembrando, Fábio, como você já falou comigo, lembrando, né, que a gente sempre lembra, quem quiser vir antes, reservar o vinho, por quê? Às vezes o pessoal chega aqui na Black Friday já de noite. Exato. Aí, quem chegou primeiro... Outra coisa, Moroba, tá aqui de vinho... Tá, vai que dá sorte do vinho estar exposto na Wine Station. Vai chegar ali e vai poder fazer a degustação? Exatamente, a máquina está ali para isso. Exato. Esse é outro clássico, cara, português. É um vinho português, gente, mas é um vinho verde para você tomar gelado. Verde. Geladíssimo, trincando. Isso é delicioso esse pluma. Delicioso. É um vinho que ele tem a denominação de vinho verde. Porque, apesar de ser rosé. Apesar de ser rosé, ele pode ser branco, ele pode ser, que a gente tem aqui o branco, ele pode ser rosé. E é uma denominação que ele tem. Então você sabe que é um vinho de denominação controlada. Entendi. Então, é um vinho exclusivo. Deixa eu falar uma coisa para vocês, não tem como vocês errarem. Olha o nome dele, é pluma e embalagem dele. O que, que é? Uma pluma. Uma pluma. Então, vamos lá, Moroba, vamos para conta. Contabilidade nossa. 133 menos 75. Menos 75. R$33,25. R$33. Um pluma português e premiado pelo que eu estou vendo aqui. Exatamente. É campeão de venda ele. É ele e o Foral de Lisboa. São os dois nessa linha de rosé e branco que são campeões. Você estava dando esses dias, só para eu lembrei que agora eu dei um start, você estava esses dias fazendo nas redes sociais da Vinho Ponto, de vez em quando o QR Code entra aí na tela para vocês. Você estava falando muito sobre a saída do Orfila, cara. É o custo-benefício, é o sabor, é a procedência. Rapaz, é procedência. Qualidade, sabor, preço. Variedade. Variedade. Você tem ideia, a linha... Sai muito. Para vocês terem a ideia, a linha dele, que em outros né, produtores eles chamam de reserva, o dele é Robler, que vai ter o varietal, o dele Robler. Está saindo R$99 o Robler. Cara, se você vai fazer agora, principalmente festa em casa, vai ser, todo mundo vai sair. Tá todo mundo solto na jaula, então vai estar todo mundo festejando mesmo, cara. Pega a linha de... Tem que festejar. Não tem? Tem que festejar. Todo mundo vivo. Então, quem tá vivo aí, vão festejar mesmo, tá joia? Cara, na boa, a linha de espumantes da Orfila é sensacional. O Nelson me apresentou junto ao Afonso Oliveira e eu nunca mais deixei de consumir, cara. É, os espumantes, o Malbec dele... Incrível. O Robler da linha... Você mandou lá pro pessoal do Reality experimentar na final? Mandamos, lembro. É. Muito bom. Fábio, aí você tocou no meu ponto fraco. Rapaz, você veio logo. Cara, que vinho bonito, bicho. Olha que embalagem. Você viu uma coisa... Chamou atenção. Exatamente. Você teve o olhar que é o que tem que ter. Esse é um Vinalba Malbec, potente, 14,5% teor alcoólico. Uau! Só que ele tem uma coisa, assim,
que vai que chama atenção, que você mesmo falou. Claro. A roupagem dele. Lindo. E outra coisa, ele, edição limitada. Tô vendo, cara. É um rótulo handmade, é feito à mão. Vocês podem ver que a edição limitada tá aqui. Tá, limited edition, limitada. Tá aqui direitinho para vocês. E é um vinho argentino. Argentino, reserva. Entendeu? Tinha essa qualidade, cara. Esse aí, Fábio, pra mim, eu digo a você, tá entre os tops aí. Isso aqui. Tá, tá. O que eu acho legal pra falar pra vocês? Pra vocês virem conferir isso nos rótulos. Geralmente, a franquia Vinho e Ponto, elas dão uma chancela de positividade. Deve ser pela saída do vinho. Se eu estiver errado, me corrija. Não, não. Mas vocês podem ver, tá bem pequenininho aqui, mas tem o logo da Vinho e Ponto que tá na tela pra vocês agora, tá? Então, preste atenção nos rótulos, que tem esse negócio que chama atenção. E aqui está um Vinalba argentino. Eu vou te dar um exemplo que eu costumo falar. Já acontece, né, de alguns clientes acharem assim, um vinho para eu presentear, um vinho de qualidade acima... Eu te pergunto isso, né, Marubá? Sempre pergunto. Aí eles, as pessoas, geralmente, antes da gente falar, eles já falam, eu quero um vinho que na faixa... Um exemplo, vou dar um valor, R$400. Sim. O pessoal acha, 300, 400, um vinho bom. Esse é um vinho, não é bom, não, é top. Pois é, e olha o preço dele. Top. 187. Uma garrafa literalmente bem servida. A segunda garrafa vai sair R$46,75. Você tá falando de um vinho premiado, aí, cara. Aí eu falo com você, você vai gastar 200 e pouco por duas garrafas dele. Diz aqui, só uma dica, vocês estão com um almoço bem bacana aqui, com variedades incríveis, sempre aberta em dois turnos. Tem novidade na posso área pedir, também. Posso pedir para você lançar comigo? Vambora. Qual é a novidade aqui? A gente emplacou o almoço executivo, você sabe disso, você é parte disso. Com certeza. O almoço executivo nosso, né? Hoje bomba. Bomba, tá bombando. Agora, segunda e sábado, jantar gourmet. Essa eu não sabia. Segundo e sábado. Que a gente chama de menu do chefe Wallace. Menu do chefe Wallace. Gostei. Entrada, prato principal, sobremesa. R$100. Uau! Incrível, hein? Pro restaurante que é, pressão tá. Segunda e sábado. A partir de? A partir das 18h30. É isso que eu queria saber, o horário da parte do jantar. Da parte do jantar, 18h30. Já sabe agora que tem jantar gourmet aqui. Vinho Ponto Campos. Entrada, prato principal e sobremesa. Mais uma novidade. E a máquina Wine Station para harmonizar. Pra harmonizar todo o estande com o melhor da sua escolha. Quer saber mais sobre vinho? Venha para Vinho Ponto você também. Agora, em ritmo de Black Friday. Antes de terminar esse bloco, deixa eu dar uma dica para vocês muito bacana. Eu tô falando de SGA Toyota. Vocês que estão afim de trocar o seu veículo e adquirir um modelo 2023, um modelo mais novo, é uma boa oportunidade agora. Porque o meu amigo Raul Boba, consultor da marca aqui em Campos, está com um consórcio Toyota. Vou falar para vocês, olha aí na tela que a Juliana vai colocar, as vantagens do consórcio Toyota. Olha só. Número 1, sem taxa de juros. Número 2, sem entrada. Número 3, compra planejada. Número 4, menos burocracia. Número 5, parcelas reduzidas. Gostou? Tá pensando aí em ter seu Corolla Cross, sua Hilux, enfim. Escolhe aí, realize o seu sonho com o consórcio SGA Toyota Campos, beleza? Raul te espera com esse QR Code que tá na tela. Dá tempinho de você pegar seu telefone e apontar a tela aí agora, vai. Aponta. Isso. Vai direto falar com o Raul aí, que ele vai te atender com aquela infraestrutura. Show de bola? Tô voltando, hein? Próximo bloco a gente tá juntinho, coladinho.